Oi, turminha! E aí, como vocês estão? Eu espero que muito bem. Olha, hoje a gente vem falar de um assunto mais tranquilo, mais gostoso e divertido. Viemos falar do som dos animais. Eu quero só ver quem sabe imitar o som desse animal aqui, ó. Muito bem! E agora desse? Isso mesmo! Desse aqui agora. E desse? Muito bem! Tenho certeza que vocês conhecem todos esses animais que eu mostrei aqui e os seus sons. Foi divertido? Eu espero que sim. Se tem mais algum animal que vocês conhecem e sabe imitar o som, vamos fazer assim: grava um vídeo, pede pro responsável ajudar vocês, grava um vídeo mostrando o som dos animais e vocês imitando. Combinado? Eu quero ver o que vocês conseguem imitar aí. Pode ser também os mesmos animais que eu mostrei aqui, tá bom? Eu vou mandar também uma atividade para vocês colorirem, tá bom? Bem legal. Beijo, tchau!